Resolver mais uma questão aplicada na Alfaiatec Rio de Janeiro 2018 para 2019. Perfeito? Diz assim a questão: multiplicar um valor por 1,8 significa aumentar esse valor em x%. O valor de x é? Temos aqui 4 itens, um deles será o verdadeiro. Vamos verificar? Gente, olha só. Eu estou multiplicando um valor V, chamei de V, tá? Um valor V qualquer. Eu estou multiplicando esse valor por 1,8. Vamos destrinchar isso aqui, vamos distribuir um pouquinho isso aqui. Olha, V vezes esse 1,08 eu posso escrever como 1 inteiro, não é? Uma parte inteira, 1, na parte inteira, 1 mais 8 centésimos. Por que que eu estou lendo 8 centésimos? Ó, essa casa é décimos e essa casa é centésima, segunda casa, ou seja, 8 centésimos, 8 sobre 100. Perfeito? Agora vamos multiplicar esse V. V vezes 1 dá V, é aquela velha propriedade multiplicativa, né? V mais 8 centésimos de V. Perfeito? Ó, 8 centésimos de V. E aí eu percebo um detalhe interessantíssimo. Veja bem, V mais... Como é que eu leio isso aqui? Eu leio 8 centésimos, ou leio 8 por 100, ou leio 8%. Então, é V mais 8% de V. Ou seja, V mais 8% de V. Quem é o X? O X, ele está falando o quê? Quem é o valor de X? Aumentar esse valor em X%. Olha só, eu não aumentei, o valor era V. E eu aumentei de 8% de V. Ou seja, eu aumentei 8%. Resposta certa é o X. 8%. Perfeito? 8%, resposta certa é a letra C. Então, quem multiplica por 1,08, tá certo? Está... adicionando, né? Está aumentando esse valor em 8%. Perfeito? Mais uma questão resolvida, quem lhes falou? Professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofacil.com. Fica daqui o convite para que os amigos visitem o nosso site. São mais de 320 páginas num site 100% gratuito. É toda a matemática, né, do ensino fundamental gratuita à sua disposição. Perfeito? Então, você que é concursando, se prepara para o Enem, vestibular, uma escola técnica, uma escola militar, para um concurso público, não deixe de conhecer o nosso site. O nosso site é integralmente gratuito. Vai valer a pena. Você está assistindo essa videoaula no portal YouTube, está assistindo-a no canal Professor Luiz Fernando Reis. Se você puder se inscrever, vou te agradecer e te agradecer muito. Se puder clicar no sininho, né? Vou te agradecer ainda mais. E também se você puder passear um pouco, né? Nós estamos precisando de muitas visualizações, né? E nosso canal são mais de 3 mil videoaulas, todas elas gratuitas à sua disposição. Então, você que é concursando, gente, não deixa de visitar, de conhecer o nosso canal, veja nossas videoaulas, nossas várias e várias playlists, eu tenho certeza que você encontrará muito conteúdo. O importante, o nosso site e o nosso canal são ambos 100% gratuitos. Obrigado aos amigos pelo carinho, né? Pela atenção e até a nossa próxima videoaula.